Tá na hora do Jair. Nossa. Tá na hora do Jair. Nossa. Jair embora. Senhor. Acompanhamos os diálogos e vimos o desmonte perverso das nossas políticas culturais e das instituições. Sabemos o tanto que sofreram a Fundação Palmares, o IFAM, a Ancine, a Biblioteca Nacional, a Funarte, a Casa Rui Barbosa, o IBRAM. Mas, principalmente, junto com meus colegas, nós ouvimos as pessoas. Nessas escutas, em diversos grupos de todas as áreas, segmentos e linguagens, percebemos a profundidade do que aconteceu nos últimos anos. A criminalização dos trabalhadores e trabalhadoras. Qual